Aperta agora. É a escola do meu filho. Tem nada a ver. Mas o Estado tem que pagar. Só tem um resto de comida no canto da boca. Impossível, senhor repórter. Se pudesse escolher um sistema de governo, que sistema de governo seria? Olha, uma ditadura fascista, percebe? O Estado tem que pagar. Uma sociedade começada por quê? Vila Real traz-me o nosso negócio. O quê? O seu filho era mais chamou ou bula? Na anterior escola pública, chamavam-o de bula.